A Polícia Federal está realizando essa semana a Operação Cryptos, que está pondo em prática ações para evitar e reprimir a entrada de invasores nas terras indígenas do Caripuná, no estado de Rondônia. A ação é realizada em conjunto com o Exército Brasileiro, FUNAI, IBAMA, Força Nacional e PRF, e tem por objetivo a destruição de pontes clandestinas, maquinários e outros objetos que estejam sendo utilizados para a prática de ilícitos, além de fiscalizar a presença de pessoas não autorizadas na região e eventuais crimes praticados. De acordo com levantamentos da Polícia Federal, há no entorno da terra indígena diversas pontes clandestinas que foram construídas pelos criminosos, que buscam ocupar e desmatar. Ainda segundo a polícia, ao longo dos últimos anos, foram realizadas diversas operações na região, com o intuito de desarticular esses grupos criminosos que atuam na área indígena, e que essas operações reduziram consideravelmente a ação dos criminosos.